desde a primeira edição, o Instituto Takemusu está aqui apresentando essas dicas a respeito do Aikido intermediário, que são fruto da experiência de 53 anos que eu venho desenvolvendo praticando Aikido. Não é só aqui no Brasil, mas no exterior, conheci muitos professores, muita gente, muita informação que a gente tem. E toda essa gama de experiências, a gente pensou pontos aqui, pontos lá, que podem ajudar muito você a fazer o seu Aikido aí na sua academia, né? É muito importante lembrar que há três tipos de Aikido. E existe o Aikido básico, que provavelmente nós vamos fazer uma série com o sensei Alexandre Bull. Existe o intermediário, que eu estou fazendo agora, dando essas dicas. E depois tem o superior, que é onde há o uso mais forte da energia aqui, né? A primeira parte ela é mais coreográfica, vamos dizer assim. Depois tem essa parte intermediária, que usa um pouco a conexão. E depois, a parte adiantada que usa energia aqui. Não se esqueça de clicar aí no sininho. Por quê? Assim você vai receber as próprias edições automaticamente, quando elas forem publicadas, com as dicas que você vai poder usar no seu dojo. Não deixe de participar, de assistir o nosso canal. Se você é aikidoísta ou praticante simpatizante do Aikido, você vai encontrar nesse canal os grandes mestres do Aikido mundial. É que você pode assistir e pode absorver esse conhecimento assistindo essas películas. São filmes muito especiais que a gente escolheu a dedo. Continuando a nossa série do Aikido Tips, vamos agora fazer uma técnica de Morotetori, Kokyoho, mas usando Inryoku, o poder de atração, poder da terra. Então a pessoa segura com as duas mãos aqui, ó. Né? Se você no normal, você faz assim, a pessoa cede, ela acompanha e você faz a técnica. No básico, no intermediário, tem que começar assim Aikido. Mas depois, quando você passa para esse a mais adiantado, que usa a conexão, né? Não é assim, ó. Você primeiro conecta com ele. Aí. Sobe. Nossa. Ele cai. Né? Aí. Aí ele fica grudado. Ele não sai. Aí dessa posição, você. Mais uma vez. Você quer mais informações? Clique no sininho e regularmente elas chegarão automaticamente para você. O mestre Wagner Bull formou mais de 400 faixas pretas oficiais, todos registrados na Central Mundial em Tóquio. Foi o primeiro latino-americano a receber o título de Shihan, PhD de Aikido. Ministra curso de aperfeiçoamento para faixas pretas de qualquer estilo, desde que filiados a organizações reconhecidas pelo Aikikai de Tóquio. Inscrições pelo fone DDD 11 97654 8015.